Carrossel. Pintou um clima na hora do recreio. Olha os dois pombinhos ali. Eu acho que o professor René combina muito mais que a professora Helena. Valéria. Ele combina super com você. Para com isso, Valéria. Não inventa coisas que não existem. Mas será que ainda existe uma esperança? Eu preciso dizer logo o que eu tô sentindo, porque senão eu vou ficar maluco. Então diz. É sobre a mulher mais bonita e mais delicada que eu já conheci. Carrossel, nesta terça, 20h30 no SBT.